Meu nome é Valdivino Fernandes Pimentel, nasci em Niquelândia, Minas. Eu sou filho de Dona Cristina Fernandes da Silva e João Botelho Pimentel. Meu nome é Cristina Fernandes da Silva. Dona Cristina, a senhora nasceu aonde? No município de Niquelândia, na cidade de Ferrador, Fazenda Ferrador. Não, eu vou contar quando eu era criança, eu era, já trabalhei demais, não posso nem contar tanto. Eu andava muito, assim, festa, passeando no lugar. E eu comecei com 7 anos de idade, uma promessa que minha mãe fez para mim. Foi uma promessa que minha mãe fez, eu tinha 3 meses de vida, de idade, e aí sofri uma infecção. E aí minha mãe fez essa promessa para mim, para se Santa Efigênia me desse vida, enquanto vida eu tivesse, eu vivesse, era para mim dançar o congo. Fizeram promessa para mim. Estava doente. Santa Efigênia abençoar que você me orar, foi dançar 3 anos. Eu me orei, graças a Deus, Santa Efigênia me abençoou. Dancei 3 anos, agora a turma não quis que eu saísse. Estou com 55 anos que danço. Assim fez para mim. Também foi voto que eu estava doente, fez voto 3 anos também. Eu dancei os 3 anos, quando foi venceu, eu procurei o chefe. Se eu podia sair, vocês queriam aceitar, eu falei, não, se você estiver achando bom, pode continuar. Mas nós aí eu achei bom até hoje. Que nós temos essa irmandade há muitos anos, né? E, tipo assim, é hereditário. Nós estamos no lugar dos nossos antepassados que já se foram. E aí eles contam assim que ela era uma negra e arrumaram um casamento para ela com um príncipe e ela se recusou a se casar com ele e aí a mataram. Mas ninguém sabe qual é a história verdadeira disso. Niquelândia é só a origem dos indígenas, dos escravos, é uma coisa muito antiga. Quando eu entendi por gente, já existia. Dos africanos ficam para os índios e dos índios ficam para nós. E aí diz que os escravos estuciou essa festa. Aí tem muitos anos, acho que já tem uns 300 anos, parece, que tem essa festa. Quando eu entendi por gente, já tinha essa festa há muitos anos. E ela nomeou só um negro. Naquele tempo, que eu conheci essa festa, não tinha ninguém branco, não. Tudo era preto. Depois que foi misturando, um faz voto, outro faz voto, e os pretos foram acabando e os brancos foram entrando. Hoje em dia está tudo misturado. Mas no congo hoje eu sou um chefe. Me colocaram como chefe, eu sou nessa luta aí. Nós fechamos a festa com 73 congos. Não sei nem quantos congos eu já arrumei para dançar. Arrumar a roupa, que peça, põe saia, põe na água. Aí aquele fazer aquele penacho, aquele pena de ema, faz aquele penacho, imbuí de pano preto. Põe enfeite aqui tudo. Viva, viva, Dona Eviva, viva Santa Efigênia, que viemos festejar. Esse meu é de couro. Pega um couro, um pano, costura aqui assim, faz esses enfeites com essas fitinhas, essa pena aqui é pena de ema, isso aqui é a fita. Aí pega as penas, um buriti, coloca aqui, amarra essa fita. Agora, isso aqui, a pessoa enfeita do jeito que quer. Já conheci foto de índio dançando. Como eles dançavam, eles punham o penacho aqui para frente. Aí os outros punham o penacho atrás, né? Calça branca, camisa branca, paletó branco, botina preta, essa saia branca.
Essa saia, por exemplo, é vermelha. Esse o lenço é da cor que a pessoa quiser. Falta uma coisa, porque o calor está muito renudo. Uma gravata para quebrar aqui, tem que ficar. Naqueles cantos já tem um lenço branco, isso aqui. Quer que nós cantamos na porta da igreja, fazendo a despedida, para eles fazerem assim com o lenço. O instrumento é, primeiramente, zabumba, caixa e canzá, cuíca, pandeiro, viola. Esse aqui é viola, esse aqui é tamborim, esse aqui é cuíca, dá um sonzinho aí pra... Tem outro cuíca. Praticamente nós temos dois pandeiros ou três pandeiros. Agora, esse ali chama canzá, aquele é tantos como que tiver, tem que canzá. Agora eu, na minha opinião, o batido mais bonito é dessa aqui e desse aqui. E o que chama mais atenção é isso aqui, que é a cuíca, né? E sem o aqui, que é o tamborim, não tem como você dançar, porque ele faz a marcação. A caixa. Tem um caixeiro também, que também chama atenção, que é um dos companheiros que faz a matina, o avisador da festa é o caixeiro. Eu, no caso, eu tô com a viola e a moça ali tá com o tamborim. Então, nós vamos, nós dois, vamos de frente e a turma reacompanhando. Lá na frente, nós faz isso. Ela por dentro, eu por fora. Voltou lá do mesmo jeito, lá no final da fila. Lá nós estamos, ela voltar, eu por dentro, ela por fora. Chegou na frente de novo, aí já vem o diferente. Ela já vem por fora e eu por dentro. E o cuiqueiro, que é o rapaz da cuíca, tá no meio ali. Dia 24 de junho, nós iniciamos com a Capina do Lago, na porta da igreja de Santa Efigênia. Tem a Santa Missa, depois tem a Capina, aí pronto, terminou, vamos todo mundo para casa. Dia 29 é o ensaio. Primeiro ensaio é a levantação, a tiação do mastro, de Santa Efigênia. Levantou o mastro, 7 horas nós vamos dançar o congo, já começa a congada. Aí terminou isso aí, todo mundo, vamos quietar, vamos preparar para dia 23, é o ensaio geral, 23 de julho. Esse ensaio são na casa de todos os festeiros, 10 festeiros, nós temos que ir na casa de todos. 5 de Santa Efigênia e 5 na Senhora do Carmo. Aí é reinado, você pega esse reinado, desce direto para a igreja, 10 horas celebra a missa. Terminou a Santa Missa, vamos embora para a casa do imperador, almoço. Almoçou, entregar festeiro, entregar esses 10 festeiros. De porta em porta, dançando, cantando, entregando esses festeiros. Terminou isso aí, vamos voltar para casa um pouquinho, vamos dançar na casa do festeiro de Santa Efigênia, que é o do dia 25, que é de Santa Efigênia. Terminou, o amanhã, que é dia 26, volta de novo, mesma caminhada. Aí já não dança para os festeiros de Santa Efigênia, é só o Nacional do Carmo. Fechou isso aí, só no dia 27 ir lá para fechar, fazer o fechamento da festa. Tudo da festa de conga eu gosto. Eu gosto do canto, eu gosto da missa, eu gosto de andar no reinado. Eu gosto daquilo tudo, tudo. Tudo eu acho bom. Aí pra mim tudo é bom, senhor. Tudo. Eu, só de eu estar no meio dos irmãos já é uma coisa mais linda pra mim. Eu estar no meio da irmandade. O prazer da gente é estar junto.